Temos feito várias atividades que envolvem as diferentes áreas do conhecimento das ciências, com predomínio para as ciências de físico-química, ciências naturais. Eu vim para o Clube de Ciências Vivas porque é uma maneira de poder estar em prática aquilo que quero fazer no futuro, com apenas 15 anos poder já ter um breve ponto de vista daquilo que quero fazer quando crescer. O Clube de Ciência Viva dá-nos a liberdade de podermos criar as nossas próprias atividades e, desta maneira, despertar o nosso interesse pelas ciências. O aluno pode ter interesse por uma determinada área, mas é sempre oferecidas outras temáticas. No entanto, tentamos primeiro ir ao encontro daquilo que ele pretende e, ao mesmo tempo, tentar motivá-lo para o despertar de outras áreas das ciências. No Clube de Ciências existem várias experiências que eu posso apresentar e que tenho a certeza que os professores me irão ajudar a elaborar, que vão ao encontro com a medicina, o principal percurso que eu quero seguir. Vamos utilizar espátulas, goblés de vidro, vidros de relógio e varetas de vidro e um goblé com água para banho-maria. Vamos começar por colocar este pequeno goblé dentro do outro e dentro vamos pôr a cera de abelha. Agora vou colocar manteiga de karité. Vou colocar manteiga de cacau. Por último, vou colocar o óleo de amêndoas. Os batons terão de ficar durante cerca de 10 horas em repouso, num local fresco e arejado. Tem um prazo de validade curto de apenas 3 meses. O município de Viseu assume-se como o principal motor da rede de sinergias e de parceiros dos diferentes projetos educativos. O programa neste momento tem cerca de 35 projetos educativos. Esses projetos educativos nascem nas escolas. São-nos propostos através das próprias escolas, através dos próprios alunos e a identidade, com a identidade desses projetos, o sucesso desses projetos está garantido. O clube tem contribuído para o desenvolvimento das ciências na comunidade local, uma vez que estamos numa região onde não há centros de ciência viva, a rede de centros de ciência viva não cobre a região de Viseu e, portanto, os nossos alunos não têm que ficar prejudicados por isso e tentamos colmatar essa falha com o facto de organizarmos a nível de concelho atividades que os vários clubes de ciência das várias escolas do concelho de Viseu. Os clubes da ciência viva saem fora da escola e o impacto nos alunos do pré-escolar, do primeiro ciclo, do segundo ciclo, saem fora dessas escolas e o intercâmbio gera-se na própria essência da educação em si, em que o aluno mais velho ensina o mais novo. Mesmo aqueles que não gostam de estudar, eu acho que devem sempre tentar estudar e aplicar tudo aquilo que aprenderam, porque é uma forma de poderem crescer e de poderem passar o ano e se divertirem. Pedir a todos os alunos que apareçam. Não estou a obrigá-los a aparecer todos, só quero que eles experimentem algo novo e que percebam que a ciência é uma área bastante interessante.